tarde, amigos ouvintes do programa Cantando ao Som da Viola. Boa tarde, meus amigos. Boa tarde, minhas amigas. Recebo o abraço do seu amigo Valdenor Batista. A partir de agora começa o programa Cantando ao Som da Viola. Eu vou mandando um abraço aí para esse povo bom que sempre está em sintonia todos os dias pela Rádio Engazeira, pela nossa live e pela internet. A gente só tem a agradecer primeiro a nosso Pai Deus, segundo ao nosso povo bom que acompanha. A gente já vai logo atender. A pedido de Maria de Cachoeirinha, ela que pede o pedido da canção aí, Distante Também Se Ama, para dedicar a toda a sua família, todos os seus amigos e amigas, Valdenor Batista, que faz esse programa maravilhoso. Muito obrigado, Maria, pelos elogios. E a gente está aqui para fazer isso, agradecer a este povo maravilhoso. A canção Distante Também Se Ama. Vamos lá. Meu amor, tu foste embora, nem diz quando vai voltar. O que é que faço agora, sem ninguém pra me amar? Você em outra cidade, nem sequer lembra de mim. E eu com tanta saudade, não posso ficar assim. Você dá e me escreve, diz que só vive a lembrar. Meu amor, você não deve com outro alguém namorar. Lembras quem ficou distante, que te ama e considera. Não esquece um só instante, esse alguém por ti espera. Se eu for pra outra cidade, não converso com ninguém. Não tenho felicidade, distante assim do meu bem. Eu sei que você padece, eu sofro, mas não reclamo. Meu coração não esquece de você que tanto amo. Eu estou com teu retrato, que guardei como lembrança. E para o nosso contrato, lhe entreguei uma aliança. O bonito nome seu, no celular tá gravado. E tudo que você me deu, oh meu amor, tenho guardado. Eu estou me recordando de uma noite enluarada, quando juntos conversamos de mãos dadas na calçada da roseira do jardim. Esquecer eu não consigo quando
você disse a mim: eu vou me casar contigo. Sonhei contigo beijando na minha face morena. De pranto eu fiquei banhando a sua boca pequena. Fiquei com tanta alegria com você na minha cama. Você chorando dizia: distante também se ama. Você chorava e dizia: tô longe, mas nós se ama. Canção bonita, distante também se ama. A gente vai agradecer esse povo bom que sempre está na escuta do nosso programa. Um abraço aos meus amigos dos interiores, das fazendas, dos municípios, os admiradores da cantoria nordestina. É dizendo que temos o apoio aqui de Elber Souza. Elber Souza está avisando aí para os amigos que está com uma patrol, um trator de esteira, uma escavadeira. Trabalhando aí há mais de 10 anos no ramo. Você que quer fazer a sua barragem ou reformar a sua barragem, fazer o seu açude ou reformar o seu açude, é só ligar para Elber Souza. Vai fazer estrada, vai fazer o desmatamento, que se chama quebra-quebra, você é só ligar para Elber Souza. O número do telefone é 89-994-1213-27. Falar com Elber Souza, que fará um bom negócio com você. Está aí no ramo do trabalho aí das máquinas, meu amigo. É, temos o apoio do meu grande amigo, seu João Alves Rodrigues. João Alves Rodrigues, lá de Lagoa das Melancias, Jacobino do Piauí. Um abraço para ele e toda a sua família que acompanha o nosso trabalho. Muito obrigado pelo apoio. Temos o apoio também do meu grande amigo Giovanni de Zé Diné, lá no sítio Sabonete. Giovanni e está avisando aí para os amigos. Você que tem a ceira de mel, ceira, mel de abelha, né? É só ligar para ele, que ele está comprando pelos melhores preços da região. 994-530314. Alô, Giovanni Zé Diné. Ligue para ele, fale com ele, faça um bom negócio. Mandando um abraço para ele, também a sua esposa Penha, o garotinho Alisson. Alô, Chico de Zé Diné, Juscelene, ouvindo a gente também na mesma região do sítio Sabonete. Fátima e Dona Zumira, ouvindo a gente, recebo um abraço do seu amigo Valder no Batista. Mandamos um abraço a todos. Temos o apoio também aqui do Mercadinho Lima. Mercadinho Lima. Mercadinho Lima é onde você encontra gêneros alimentícios, perfumarias em geral, produtos de limpeza, todos os tipos de bebidas. Também tem arroz, feijão, tem goma, verduras. É só falar com o meu grande amigo Marcel Lima, ali no Alto Vistoso. Você chegando lá, meu amigo, é bem atendido, o atendimento é primeira qualidade e você liga também para esse telefone, olha bem, 994-395229. A entrega é na sua porta, entrega a domicílio, na porta da sua casa. E o preço, ó, bem miudinho, precinho barato. Você chegou lá, é só falar com o meu grande amigo Maciel, a sua esposa Raimunda. E também a minha garotinha Michele, a gatinha Michele, a empresária. E também o meu grande amigo Isaac. Vamos prosseguindo com o nosso programa, cantar mais uma canção bonita para oferecer a este povo que acompanha Valdenor Batista todos os dias.
quero saber o que aconteceu. Lhe mandei mensagens, não me respondeu. Por isso agora estou desconfiado. Mulher, esse seu costume me desacostuma. Vá procurar outro que eu procuro uma. Que curiador de um apaixonado. Mulher, esse seu costume me desacostuma. Vá procurar outro que eu procuro uma. Que curiador de um apaixonado. O que você fez não era pra ter feito. Me jogar na cara, zombar desse jeito, se achando que é uma joia rara. Mulher, eu para você fui o melhor marido. Eu não lhe traí, só que fui traído. Receba agora a porta na cara. Coração, só vejo maldade. Pensei que você amasse de verdade, mas estou sabendo do que é capaz. Mulher, já recuperei a minha autoestima. Deus me ajudou, dei a volta por cima. Agora sou eu que não te quero mais. Mulher, já recuperei a minha autoestima. Deus me ajudou, dei a volta por cima. Agora sou eu que não te quero mais. Canção bonita, você ouviu aí na voz Valdenor Batista. A gente reitando aqui, teve um acidente aqui, o celular escapuliu aqui. Mas rapaz, essa foi boa. Mas é assim, isso é porque quando a gente canta pra mulher valente, até o celular dá supapo. Um abraço a todos meus amigos, olha... É dizer aí que os amigos que colaboram com o nosso trabalho são eles, né? Meu grande amigo, seu João Padre de Betânia do Piauí, a gente vai dedicar essa canção bonita que foi cantada. Seu João Padre e toda a sua família lá em Betânia, um abraço para ele. É, seu Nezinho em Baixa do Alagadicinho, Dona Marinha, um abraço para esse povo maravilhoso. Já estou com muita saudade desse pessoal, é que a gente não se vê, né? Tá com um bocado de dia, mas a gente vai voltar a se ver e Deus vai dar um jeitinho maravilhoso. Um abraço. Temos o apoio também de Dona Francisca, a esposa do saudoso Zé de Félix, a popular Chica de Zé de Félix, né? Dedicamos as alegrias do programa para ela, filhos, filhas, noras, genros que acompanham Valdenor Batista. Adriana Barbosa, minha grande amiga, que sempre apoia o nosso trabalho. Muito obrigado pelo apoio. A minha grande amiga Irani, lá de Emparedada, apoiando o nosso trabalho. Muito obrigado, Irani, e toda a família acompanhando a gente. Temos o apoio também de Helena Paixão, apoiando o nosso trabalho todos os dias, ouvindo a gente de segunda a sexta-feira. Temos o apoio também da minha grande amiga Maria e João, lá de Baraúnas, Maria de Florencio. João e Luizinho, um abraço, esse povo maravilhoso sempre acompanha a gente. É, o meu grande amigo Zé de Florencio, a sua esposa, Valdeci, filhos, filhas, todos da família que acompanham a gente, um abraço. Um abraço também para o meu grande amigo, o seu Antônio das Baraúnas, toda a família, Zé Ramos e família. É, eu vou agradecendo aqui, de modo em geral, esse povo bom, Chico de Félix e família, né? Filhos, filhas, Dora e Gemos, Dona Rita, um abraço, esse povo bom. Alô, Dona Rita, Dona Rita é a mãe da Detinha, a mãe da Valdeci, muito obrigado pelo carinho da audiência, Dona Rita, um abraço para ela e todos da família. Também seu Chiquinho, que é o pai da Detinha também, seu Chiquinho, que não perde o seu programa, obrigado pelo apoio. Também a Detinha João Paulo ali em Roça Nova. Alô, Chaguinha, Nelinha. Hoje fizeram uma visita a Valdenor Batista. Que maravilha. Muito obrigado, Netinho.
Nelinha e Chaguinha, ali de Baixas. Vieram aqui em casa. Um abraço para eles. Que Deus ilumine a eles. Saúde e felicidade para nós. Mandamos um abraço também a seu Rodrigues e família. Dona Raimunda e família. Também de Assis e família. Comadre Lucineide, compadre Luiz. Pessoas maravilhosas que sempre acompanham a gente. Um abraço também para Cícero Lianor, José Manuel Messias, ouvindo a gente. Também ali embaixo, Chagas, Luísa, ouvindo a gente. Também Luzia e família, um abraço. São os filhos de seu Nezinho, debaixo da Lagadicinha. Um abraço também a Valdemiro, Marina, família toda, né? Filhos, filhas, Dora e Gêmeos, os da família que acompanham a gente. Alô, Helena Paixão, sua mamãe, seus irmãos ouvindo a gente também. Muito obrigado pelo apoio que sempre tem nos dado. Também a minha grande amiga Maria Brauna João. Alô, Fabiane. Também a Fabiane e Alexandro, lá em Roça Nova, acompanhando a gente, família toda. Também Isaías e família, um abraço. Um abraço também a Elza Kelly Camila em Alto Alegre. Seu Antônio Romão em Boa Vista, da Tengá, Dona Maria, um abraço a todos da família que acompanham a gente. Agenor e família, Agenor, Marcos Antônio, Maria, lá em Riacho da Areia. Também o meu grande amigo Adailto, Josilei, Giovanna, Ana Júlia, Anailto Popular Molinho também. Lá, rapaz, lá é o lugar da Vereda da Alegria, é lá, viu? Tá sabendo não. É lá. Um abraço para o meu grande amigo Molinho e a família toda. Os filhos, né, ouvindo a gente. Um abraço também para o meu grande amigo Divan de Borginho, meu grande amigo. Um abraço para você e a esposa, todos. Borginho, Maricília, Dona Brígida, Adessi, todos lá em Lajeiro. Um abraço. Também para o meu grande amigo, seu Zé Solteiro. Gente boa, em Poço da Areia. Alô, Zé Solteiro. Maria Helena, a Isabel, Carlos José, Francisco. Pessoal maravilhoso que sempre acompanha a gente. Se der tempo, a gente vai cantar uma cançãozinha ainda, né? E eu vou agradecer. Vou agradecer aos meus amigos que acompanham a Valdenor Batista. Seu Eloy, Dona Valdivina, do outro lado do açude. Seu Chiquinho, Dona Lídia, em Lagoa do Água Pé. Um abraço, esse povo bom. Um abraço também a Maria Albino, lá em Tanquinho. Alô, seu Emílio, Anitta, ouvindo a gente. O meu grande amigo, seu Antônio, em Poço do Negro. E a família, seu Antônio, que gosta muito de vaquejada. Um abraço. Alô, Francisca, aí em Veneza. Francisca e família, ouvindo a gente. Um abraço. Alô, seu João, Dona Joquinha, ouvindo a gente. Francilene, ouvindo a gente. Enquanto em Paulistana, são 17h53. A gente vai cantar mais uma canção bonita. Vou dedicar para todos que escutam o nosso programa. Eu dormi quando sonhei, no mesmo sonho escutei uma voz dizendo vá visitar a verde mata, fazer uma serenata na montanha do Pará. Eu entrei de mata dentro, quando cheguei lá no centro, afinei meu violão. Por estar em terra estranha, pedi licença à montanha e cantei uma canção. Quando eu estava cantando, vi um índio ali chegando e começou a me falar. Atenda o Moro Quixaba, me acompanha até a taba que o pajé mandou chamar. Ali naquele momento eu parei meu instrumento e de viver perdi a fé. Com meu violão de lado, nessa hora eu fui levado à presença do pajé. O
pajé falou comigo, dizendo assim: meu amigo, cante aí uma canção. Eu cantei, ele alegrou-se, uma índia apaixonou-se, ofertou-me o coração. Mirando a sua beleza, foi essa a maior surpresa que no mundo eu pude ter. Porém, nunca vi tão bela e outra índia igual aquela, nunca mais eu é de ver. Naquele momento pedi ela casamento e o pajé não fez questão. Casei com ela na mata, ouvi uma serenata de viola e de canção. Quando a festa terminou-se, todo mundo retirou-se, eu dali saí também. Com a índia pela flora e naquela mesma hora acordei e não vi ninguém. Com a índia pela flora e naquela mesma hora acordei e não vi ninguém. Canção bonita, Serenata da Montanha, cantou Valdenor Batista. Escreveu o poeta Fenelon Dantas, né? E a gente vai dedicar a todos os amigos que estão acompanhando a gente aí pela live. Eu peço até as minhas desculpas, porque não dá tempo falar no nome de vocês. Porque eu faço a live falando no nome de vocês a partir das 8 horas até as 9 horas da noite. Eu agradeço a vocês. Vou agradecer ao seu Zé Marcelino, lá no Servino, e sua esposa ouvindo a gente também. Toda a família, né? Os filhos, noras, genros, todos que acompanham a gente. Seu Zé Marcelino, um abraço para o senhor, toda a família aí no Servino, Betânia do Piauí. Eu vou agradecer a todos, mas vamos ver quem tem aqui, o Andra, nós. Adriana Barbosa, minha grande amiga. Renato Moura. Renato Moura, um abraço para você. Helena Paixão. Francisco, muito obrigado. Francisco Coelho Rodrigues, acompanhando a gente. Alves Barros, um abraço para ele e toda a família. Alves Barros de novo. Marisete Rita, ouvindo a gente. Um abraço, Marisete, para você e toda a família. Benedita Maria. Maia, ouvindo a gente. Um abraço. Tereza Souza, um abraço para você e toda a família. Marlene Pereira, minha amiga, um abraço. Eleni Leni, ouvindo a gente, conhecida por Leni, com certeza. Um abraço a vocês. Eu vou dizer a você aí, Edivaldo Araújo, meu poeta, um abraço para você, meu irmão, para você e toda a família. E por aqui a gente já vai colocar, eu acho que já está chegando os pontos finais, e a gente vai agradecer a você que esteve conosco até agora. Muito obrigado, meu amigo, minha amiga, que está na escuta do programa. E não desliga que vem aí, Ave Maria Sertaneja. 8 horas, estou de volta com a live, só canções maravilhosas para vocês, meus amigos. Temos o apoio também aí do meu grande amigo, Adilson das Van, Queimada Nova, Arnaldo de Paulistana, Osvaldo de Abelha Branca. Tchau, não desliga.